Bom dia, gente. Aí, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando aqui mais um vídeo pro canal. Vocês já viram aí um pouquinho da minha rotina hoje, né? Hoje é sábado e eu acordei um pouquinho mais tarde. Deixei pra acordar umas 9h30, que é pra aproveitar um pouquinho, né, gente? Ontem eu e o André dormiu bem tarde, por escolha nossa mesmo. A gente ficou aqui fazendo tipo um karaokê, uma competição de quem cantava mais, entendeu? E aí a gente foi dormir, já era o quê? Umas 2 horas? Foi. 2 horas da manhã. Será que minha voz é essa muito boa? Nossa, maravilhosa. Eu achando que nós estava uma dupla, né, cantando. Aí ele, eu acho bom quando tem uma música que é, como é que é, André? Tem um homem, uma mulher, que aí dá pra ver a potência de voz. Eu falei, eu não sabia que nós estava competindo, não. Ai, Jesus. Pois é. E hoje eu fui convidada para ir no aniversário de criança. Inclusive, mais tarde eu vou lá buscar o José Davi. Tive até ali na lojinha, comprei um presentinho. Olha que bonitinho, gente, a embalagem. Falei pro André, as pessoas que embalam as coisas desse jeito, elas têm um dom. Porque eu não dou conta, entendeu? E aí eu nem mostrei nada pra vocês, não, porque eu fui lá bem rápido. Como de praxe, todo sábado aqui em São Miguel tá chovendo, né? Na hora que a gente tava lá embaixo, a gente foi de moto de novo. E aí a gente viu a chuva. A chuva foi um pedaço, né, André? Aí ela tava vindo uns pedacinhos. Quando a gente chegou aqui na porta de casa, ela começou a pingar aqui. Falei, ai, graças a Deus. Pelo menos deu tempo de chegar em casa, né? E minha novidade. Ah, e o André tá todo empolgado. Vem aqui atrás, aqui. Que é meu? Comprei outra lâmpada para Dessa vez. colocar, véio, igual essa aqui, ó. É igual aquela que a gente colocou aqui em cima. Se eu apontar pra cima, você só vai ver o brilhão aqui. Vou te mostrar aqui para vocês. Eu até achei que essa era redonda que eu vi no negócio. Falei, meu Deus, por que eu não ia comprar uma lâmpada redonda? Aí dessa vez eu comprei uma menorzinha porque eu vou colocar no banheiro essa aqui, né? Mas que banheiro vai pôr? Você tá mexendo ali? É, vou colocar ali. Não vai pôr no nosso, não? Não. Oxe! É porque, gente, aqui tem dois banheiros. Ele quer pôr no banheiro que ninguém usa. É, quando dá visita aí. Mas quase não vem visita, amor. Mas vou colocar lá. Oh, meu Deus. Eu tava achando que você ia colocar no nosso banheiro. Não. Ah, mas depois você põe uma lá, né? Aí eu quero pintar, tem que pintar o gesso, que é nosso banheiro Ah, é. e o forro Mofou, né? mofou. Verdade. Aí aqui tá branquinho, vai ficar bonitinho. É, aqui nesse... é porque, gente, aqui em casa quase não abre as janelas, né? Eu, tipo, eu saio muito cedo pra trabalhar e volto já tá tarde. Se eu ficar abrindo de noite, por exemplo, entra muriçoca. Então não abre muito. Aí eu comecei a abrir na hora do almoço, né, André? Porque pra parar. Aí parou bastante, só que aí o mofo que já tava, né, ficou. Inclusive mofava até a cerâmica, vocês tomam de base. Como é que tava a coisa? Porque não abria as janelas. Pois é, gente, eu vou lá cuidar do almoço. Ah, eu nem mostrei pra vocês. Eu tava crente que a minha calça da Shein ia chegar agora, né? Mas não chegou. Inclusive, a encomenda minha foi encaminhada para a Bela Vista de Goiás. Tem base um trem desse? Aí o menino lá do correio, que é lá da igreja, falou pro André que só segunda-feira, né, André? Que chega. Mas, todavia, porém, chegou a pulseira do meu relógio, galera. Eu tava sentindo uma falta danada. Eu não sei se eu comentei com vocês no outro vídeo. Eu fiz o favor. Cadê o seu, amor? Peguei o do André aqui pra vocês verem. Que essa pulseira aqui do André é a original do relógio. Eu fiz o favor de estragar o meu negócio desse aqui, ó. Que é o que a gente passa esse outro aqui, né? Pra não ficar assim, batendo. E aí, eu fiz o favor, não, gente. Eu sou uma pessoa, quando o André me chama, que eu estrago as minhas coisas. Mas eu sou uma pessoa tão cuidadosa e eu não entendo como que as minhas coisas estragam. Por isso Porque eu acho que é o excesso de cuidado, no meu caso. Agora eu tô falando é sério. Porque eu cuido muito bem das minhas coisas e toda santa vez o trem estraga primeiro com o do André. Do André não estragou. Aí eu fui pedir, né? Essa daqui, que é aquelas. Tipo. André vai me filmar aqui pra mostrar. Ela é tipo essas aqui, ó, que tem um imã aqui, e ela é uma malinha de ferro. Aí ela gruda assim, ó, que aqui é um imã. Eu queria muito um desse, porque na hora de sair fica um pouquinho mais arrumado do que o outro. Mas eu não sou de ligar pra essas coisas, não. Aí eu fui e comprei um desse daqui, ó, que geralmente é o que usa no Apple Watch, mas ele serve no meu relógio também. Que é pra quando for fazer exercício. Porque eu acho que esse daqui não aguenta muito arroz de exercício, suor, né, André? Essas coisas. E aí, se o André precisar antes disso, já tem. Ele não tem aquele bichinho também, igual esse. Ele tem aqui de prender. Aqui em São Miguel até tinha, mas o André foi ver pra mim. Só tem vermelho com preto, não sei o quê. Eu não gosto dessas coisas muito apagaiadas, não. Eu gosto Colorido, mãe. básico. É. E é isso, gente. Agora então eu vou lá providenciar o meu almoço.
porque o aniversário é 4 horas, senão eu fico enrolada, né? Alguns centímetros depois... Olha, gente, o André já tá aqui arrumando as coisinhas dele, a lâmpada. E vocês veem a marmota que ele arrumou ali no banheiro pra ele subir. E não me falou nada, não me chamou nem pra segurar a cadeira pra ele. Vivendo perigosamente, esses homens. Só Jesus na causa. Fatiei a mão ali, ó. Fatiei a mão aqui. Fez o quê? Fatiou? Aham, nossa, André, que isso? O que você fez? Cenas fora. Foi agora? Foi. Meu Deus, André, você toma cuidado, você homem. Tem a faca na minha mão. Meu Deus. E olha lá. A escada dele de subir pra arrumar a lâmpada. Fez a mó gambiarra. Isso é um perigo, menino. Top, né? Top, né? Top nada. Isso aí, ó, não falo nada pra fazer, mas a gente tem que estar segurando. Você não chamou ele nem pra segurar. Aprovado pelo Inmetro. Uhum. É isso, gente. Depois, se eu lembrar, eu mostro lá como é que ficou a lâmpada. E agora eu já vou almoçar. Ou então só vou esperar o André aqui pra poder ir almoçar com o macarrão já tá pronto. E o que vocês acham? Vocês gostam dessa lâmpada? Vocês acham bonito? Ou tem coisa mais moderna? Não, mais moderna deve ter, né, amor? É, capaz. Claro. Mas assim, falando, né, da minha opinião, eu acho elas muito melhores do que aquelas que... daquelas outras, de LED. Daqui uns dias nós vamos colocar as fitas de LED, aí vai ficar top. Verdade. Gente, eu vou fazer aqui agora a misturinha lá que o André falou pra mim. Vou fazer até na minha frigideira mesmo. Ó, coloquei aqui um pouquinho de arroz e já tem... Ixi, se brincar deve ter quase uma hora que esse arroz tá aqui. E aí agora eu vou coar, né, pegar a água e vou adicionar... Você lembra quantas colheres de maisena que é, André? Mas acho que eu vou colocar duas. Duas já tá bom. Aí vai engrossar e eu vou misturar com uma máscara que eu tenho ali, que é de nutrição. Vim aqui pro quarto, né, gente, pra poder fazer. Aí eu coloquei aqui nesse potinho. Já peguei uma colher que eu não vou usar. E aí de máscara de hidratação, eu assim, sou uma pessoa, gente, muito relaxada. Eu não cuido muito bem do cabelo, essas coisas assim. Eu, nossa, esqueço. Então, é um flagelo, pensa. Aí, eu tenho essa daqui, que é da Avon, que eu até usei umas vezes e eu achei ela boa. Ela é de nutrição, tem óleo de argan, essas coisas assim. E aí eu vou colocar ela, né, pra não falar assim que eu não coloquei nada. Vou colocar aqui. O cheiro do creme é bom. Gente, o André tá passando uma raiva ali com aquela lâmpada. Mas é com o suporte lá. Eu não sei o que é que tá acontecendo, que não tá pegando direito. Aí ele já tirou, já colocou, agora tá tirando, colocando tudo de novo. Tadinho, fica até com dor. Coitado. Aí eu tô assim, uma hora eu vou lá, dou uma forcinha e volto aqui. Deixa eu... vou dividir no meio. Meu cabelo em si, ele não tá tão ruim hoje. Só que daqui pra mais tarde, eu já conheço, ele vai ficar oleoso. Isso aí eu não quero. Aí é bom que eu já lavo hoje, já dá pra minha mãe um pouco despreocupada também. E mais tarde também, né? Eu não sou criança, vou ficar correndo lá no aniversário. Tá tudo bem. E é isso, gente. Agora eu vou deixar uma meia hora. Agora são 2h17. E aí depois, né, eu lavo o cabelo, seco e venho falar pra vocês se teve alguma diferença. Ah, gente, aproveitando que eu tô aqui, né, eu queria mostrar pra vocês a minha unha. Fui lá na quinta-feira, fiz a manutenção e aí dessa vez eu quis fazer uma coisa meio diferente, porque geralmente eu tenho a mania de querer só o básico, assim, aquela colo gel bem clarinha e uma francesinha, né. E aí dessa vez eu pedi pra ela fazer de um jeito que eu vi no Pinterest, que era com uns coraçõezinhos, e eu achei uma fofura. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó. Não sei se dá pra vocês verem bem,
Mas aí, ó, tem uns coraçõezinhos e aqui tem uma francesinha. E essas duas unhas aqui ficou nesse tom. Ah, eu amei, gente. Achei muito fofo. E a Eliene, ela capricha, ela arrasa dessas coisas, né? Tipo, isso aqui tudo foi ela que fez, o coraçãozinho, ela que desenhou. Francesinha aqui, ó, ficou perfeita. Eu amei. É isso, gente. Agora eu só volto mais tarde, tá bom? Meu Deus, gente, eu sumi aqui do vlog. Já é segunda-feira e eu tinha esquecido de vir finalizar o vídeo, né? No sábado a gente foi lá no aniversário, o José Davi se divertiu bastante. Pensa numa festinha bonitinha, gente. Tava tudo muito bem ornamentado, foi fundo do mar o tema e eu achei assim muito lindo. Eu acho que eu até mostrei um pouquinho lá da decoração. E assim, a Nayara tá de parabéns, né? Que é a mãe da Elisa, porque fez tudo tão bonitinho. E aí até a Nayara me deu até uma lembrancinha, que a gente sabe que a lembrancinha é pra criança, gente. Mas quando a gente ganha também, uma pensão, uma pessoa que fica feliz é eu, porque eu gosto, viu? Aí ganhei algodão doce. Inclusive, achei super interessante que a Nilda tava falando pra mim, que quando você coloca o algodão doce assim, ó, ele tem validade de 3 dias. E ganhei um pacotinho. Vou abrir com vocês pra me ver o que é que tem dentro. André, meu tripé humano, que ele tá aqui perto de mim. Nossa, mas tem coisa, viu? Jesus. Paçoquinha. Ai, como é que é o nome desse trem, amor? É... Mucita, né? Só que isso aqui é de outra marca. Ai, esse aqui é bonitinho, gente. Olha, de dinossauro. Que fofura. Já vou levar pro serviço, porque o André não gosta. Você gosta? Dessas coisas? Então vou levar pro serviço. Ai, esse negócio aqui é bom, ó. Chup-chup. É de doce de leite. Você quer um, amor? Tem dois. Você não quer nada? Não, eu tô cortando doce. Véi, que felicidade. Vou levar tudo pro serviço, vou comer tudo. E pirulitos, 4 pirulitos, ó. Vou levar tudo pro serviço, gente. Eu amo dessas coisas na bolsa, porque tem hora que lá no serviço o tempo passa muito devagar. Aí eu gosto de levar, né? Que aí distrai. Ah, e também... Olha o que é que eu comprei. A melhor coisa do mundo. Farinha de puba, gente. Ah, eu não sei quem gosta não. Aqui em casa só eu que como, então eu acho maravilhoso. Porque o André fala que isso aqui é pedra, né? Mas pensa numa farinha de puba boa. Eu já tava tendo tempo que eu não achava, né, André? Porque farinha de puba, a gente tem um esquema, entendeu? A farinha de puba, pra ela ser boa, ela não basta ser caroquenta. Ela tem que ter aquele gostinho de azedo, gente. E o povo, não sei o que tá acontecendo, faz umas farinhas que não tem gosto de azedo. Aí essa aqui é do irmão lá da igreja. E ela não tem gosto de azedo. Como é que é? O cheiro, né, amor? O cheiro dela não é azedo, mas o sabor dela parece muito com o sabor da farinha de puba que eu conheci lá quando era criança, né? Que meu avô fazia. Meu avô comprava pra nós. E esse aqui é muito, muito boa. E é isso, gente. É, eu só apareci aqui mesmo pra poder não deixar aí o vlog com essa janela de tempo, porque se não se deixasse eu ia finalizar ele só na hora de editar, né? E aí eu queria agradecer vocês por terem visto o vídeo até aqui e espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!